Boa tarde bem-vindos ao programa Nossa Fé Nossa Vida, que é transmitido no canal 49 da cidade de Fresno, aos domingos às sete horas da tarde e é repetido às terças-feiras às seis e meia da manhã. Eu sou o diácono João Souza de Hanford, fazendo o programa juntamente com o Sr. Padre Isaac Menezes de Orange Cove. Boa tarde, Sr. Padre, como está? Está bom? Sim, está tudo bem. E tudo bem em Orange Cove. Nesta altura, o que é que eles fazem? Já apanharam as laranjas? Agora, em meados de março? Há laranjas todo o ano. Ah, ah ok. É verdade. Uh, por causa que isto está tudo alternado geneticamente, não é? E depois, bem, sempre houve as laranjas de maio. Uh, ok. Assim que, tecnicamente, há laranjas todo o ano. Embora que a época grande é. É uh, dezembro, janeiro, fevereiro, mas Ok. okay. Mas ainda há laranjas. Tá bom. E então, uh, o que é que vamos falar hoje? A gente eles estão a falar num telethon que vai vir. Você pode dizer um bocadinho sobre isso? Uh -huh. Bem, uh, eu acho que é uma ideia, uma ideia nova. o telethon não é novo, mas <laughs> em vez de ser aos domingos, este ano vai ser numa sexta-feira. No dia 20 de abril, sexta-feira. Okay. E vai ser. Uh... A que horas? Bem, eu, eu tenho entendido que é todo o dia, basicamente. Não, é três horas da manhã e três. A uh, telethon from 9 a.m. Ok, é das nove da manhã ao meio-dia. E à noite é. In the evening is at what time? Das 6 às nove da mm -hmm. noite. Até que a gente ainda não se esqueçava as horas, vocês já repararam? Isto é uma coisa nova. Então, o telethon é no dia 20, das 9h das ao meio-dia. 20 de abril. 20 de abril, das 9h ao meio-dia. E das 6h às 9h. Das 6h às 9h da noite. Olha, vocês, as pessoas mais de idade, que vão para a cama cedo, vocês vêm de manhã, chamam, dão o um cedo do nativo e à noite podem se deitar cedo, não é? Podem trabalhar bem assim. A, a gente não, não gostou muito... Uh, porque estamos acostumados ao domingo, mas pode ser que as pessoas gostem, não sei, hum. vamos ver. Quem é que sabe? Uh, experimenta sexta e depois no fim há de ser. Depois já se vê. Sim, senhor. Eu vou fazer da parte da manhã na sexta, não posso estar à noite. Uh, mas tem gente bastante para fazer isso. Uhum. E, e este programa, pois eles podem ver ao vivo. Nesta hora, se uh, estão a ver às sete da noite no domingo, uh, agora já não é de noite às 7, que a hora mudou, uh, mas uh, podem ver o domingo às 7 e podem ver na terça-feira às 6 e meia, mas podem também ver na internet a qualquer hora do dia ou da noite. Basta ir e eu vou dizer as letras em inglês: knxt.tv e assim. Uh, vem a página do canal 49, depois tocam no botão que diz YouTube, e depois tocam no botão que diz Playlists, e vão ver lá as nossas caras a sorrir para vocês. Não é? Umas sorrindo mais do que outras. Isto <laughs> é assim mesmo, a vida é assim. Uhum. Ok. Quinto domingo da, da, da Quaresma, 2 a 15 dias é a Páscoa. Uhum. Está-se a escapar. O que é que o senhor nos quer dizer sobre o quinto domingo da, da quaresma? Olha, pois é, é, é mais um passo que se acerca à, à Páscoa. É, também é, é sempre daqueles dos Evangelhos é, e leituras em geral assim mais importantes. Obviamente toda, toda a Bíblia é importante, não é? Sim, mas uh, nestes domingos de, de quaresma é que se, uh, normalmente normalmente não utiliza-se uh, aquelas uh, leituras mais significantes para, para, para a nossa fé. Sim, sim. são muito ricas uhum. as leituras da quaresma e especialmente agora que se vai aproximando a Páscoa que se vai aproximando a Quinta-feira Santa Sexta-feira Santa uhum. E o sábado santo, etc. As leituras são muito ricas, como a gente vai ver. Incluindo a primeira leitura, não é? Uhum. Quer ler a primeira leitura? Sim, sim. Do quinto domingo da quaresma, não se esqueça. Muito bem, então a primeira leitura vem do livro de Jeremias. Dias virão, diz o Senhor, em que estabelecerei com a casa de Israel e com a casa de Judá uma aliança nova. Não será como a aliança que firmei com os seus pais no dia em que tomei pela mão, em que os tomei pela mão para os tirar da terra do Egito. Aliança que eles violaram, embora eu tivesse domínio sobre eles, diz o Senhor. Esta é a aliança que estabelecerei com a casa de Israel. Naqueles dias, diz o Senhor, hei de imprimir a minha lei no íntimo da sua alma e gravá-la-ei no seu coração. Eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Já não terão de instruir uns aos outros, nem dizer cada um: Eu sou irmão. Aprendei. A conhecer o Senhor, todos eles me conhecerão desde o maior ou mais pequeno, diz o Senhor, porque vou perdoar os seus pecados e não mais recordarei as suas faltas, Palavra do Senhor. Graças a Deus. Pois olha, eu gosto muito desta leitura, e por, por várias razões. Gosto daquela frase em que o profeta Isaías, Jeremias, falando em discurso direto, a voz do Senhor, ele diz: Em que estabelecerei com a casa de Israel e com a casa de Judá uma aliança nova. E isto é a única vez em todo o Antigo Testamento que se fala numa nova aliança. Fala-se sempre numa aliança, mas agora é uma nova aliança. E eu li isto assim várias vezes, e isto soou-me um bocadinho, como as palavras da consagração, quando o sacerdote está dizendo as palavras da consagração sobre o cálice, e eu até escrevi as palavras que ele diz, para não me esquecer. O sacerdote diz, Tomai todos e bem, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por todos. Será que a gente pode ver isso desta maneira, uhum. como eu disse? Bem, eu não vou dizer que não. Um, eu acho que um, acho que a pergunta aí é: uh, e o que é que passou com a, com a aliança antiga? Porquê é que a aliança antiga não é não durou para sempre? Pois porque a... é uma nova aliança. Well, o próprio Jesus é que diz na, na última ceia que veio estabelecer uma nova aliança. Então, aquela, a primeira aliança é incompleta. Uhum. E São Paulo diz isso abertamente. E também a carta aos Hebreus também diz que se a antiga aliança perdoasse os pecados, redimisse as pessoas, não era preciso uma nova aliança e um novo sacerdócio. Porque o sacerdócio de Jesus Cristo não é o mesmo sacerdócio da antiga aliança. Eles tinham o sacerdócio levítico. É só os da tribo de Levi é que podiam ser sacerdotes. E Jesus, Jesus Cristo, é da tribo de Judá. Portanto, não tinha direito a continuar o sacerdócio da antiga aliança. Porque não era da tribo certa. Mas Jesus Cristo alinhou-se com o sacerdócio de Melquisedeque, o qual ofereceu pão e vinho em vez de cordeiros e animais o sangue dos animais. No caso de Jesus Cristo, ele ofereceu pão e vinho porque ele próprio é que era o cordeiro. Se o cordeiro no Antigo Testamento salvou os israelitas na noite antes de saírem do Egito, Uh, salvou-os de serem mortos pelo anjo exterminador por causa do sangue do cordeiro na nova aliança foi também o sangue do cordeiro que nos salvou uh, mas já em circunstâncias diferentes um cordeiro sim que deu o seu sangue sim mas era um cordeiro diferente o primeiro era uma imagem ah, do, ah, do cordeiro, do verdadeiro cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo e por isso é que eu gosto desta passagem do Evangelho em que o profeta Jeremias até parece que está a ter uma visão e a ver os tempos messiânicos em que esta nova lei se vai realizar e, e tem mais outras coisas como só pode ver aqui ah, em que ele diz o hei de imprimir a minha lei no íntimo da sua alma e gravá-la aí no seu coração Faz-me lembrar o batismo, que fica gravado para sempre. A gente só pode ser batizados uma vez na vida. E porquê? Porque ele fica gravado no íntimo do nosso coração e não precisa continuar a fazer isso. E até certo ponto, fala também da confissão, do sacramento que vai perdoar os pecados, em que ele aqui diz, porque vou perdoar os seus pecados e não mais recordarei as suas faltas. Só eu acho esta leitura muito uhum. linda e com muitos níveis e agora que nos aproximamos da semana santa em que vamos celebrar os grandes mistérios da nossa fé da nossa salvação esta leitura já nos está assim a encaminhar nessa linha para compreender a grandeza dos mistérios que vamos celebrar uhum. bem acho que é óbvio que a leitura nos fala de, de nosso Senhor nos fala de Jesus Uh, para completar, uh, como o senhor disse, aquela aliança que era incompleta, uh, não por culpa de, não por culpa de Deus, mas sim por do culpa dos homens que, que abandonaram três uh, vezes, três vezes. E uh, essa, essa, essa questão do, do sacrifício, uh, o sacrifício dos sacerdotes de, do tempo dos do judeus e também dos sacerdotes de outras religiões eram sempre o sacrifício era sempre independente de si mesmos como o Senhor disse o cordeiro que o sacerdote Jesus oferece é a si mesmo neste sacrifício porque o Senhor é aquele servo que sofre não é o e que também aqueles sacerdotes hoje, que são sacerdotes em nome em pessoa de, de Jesus Cristo, também para serem sacerdotes, também tem que ter aquela questão do, do, do sacrifício, de oferecerem-se a si mesmo. Eu acho que quando o sacerdote levanta aquele pão consagrado e diz isto é o meu corpo, ah, não, eu acho que não pode ser só apenas dizer as palavras que disse Nosso Senhor, mas sim também aquela, aquela entrega de sacrifício, de dizer que o senhor, o senhor também se entrega ali, que também isto é o meu corpo é. e que assim eu quero ah, oferecer em, em sacrifício. agora é hora para o intervalo, é? <laughs> tá ah, isso é muito bonito. Ah, isso que o Senhor disse é, está muito bem dito. Até que depois do intervalo seria bom se a gente pegasse, o senhor não se esquecer do fim, de, do fim da meada, a gente pega nisso outra uhum. vez, que isso é muito lindo. Bem, caros amigos, como é costume, a meio do programa, nós temos um intervalo de um minuto, a gente volta. Até já. Join KNXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live Mass, the only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, Channel 49, 35, and 38 Bakersfield, and streaming live on knxt.tv. The first live mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.tv. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins and here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates now and in the future. This is not just our job. É a nossa Nós Fresno Chaffee Zoo. Olá, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Então, o Sr. Padre Isaac estava-nos a nos explicar da aliança, da nova e eterna aliança e o que é que o sacerdote oferece uh, no altar quando. No tempo da consagração, hum. já acabou a ideia? Ou quero acrescentar mais alguma coisa? Não, pois olha, um minuto é, é comprido aqui, não, <laughs> não mas é, eu acho que é assim. Eu acho que como o senhor é, que, é que disse e disse muito bem que a nova aliança é por meio de Jesus e é o sacrifício de Nosso Senhor que em si apaga ou perdoa realmente os pecados, não é? Okay. Então nós somos reconciliados com Deus. É por meio de, de Jesus. E também bem assim, então essa aliança é em nome e por meio de Nosso Senhor, não é? Sim, sim, sim. Em que talvez antes aquele Nosso Senhor que também é o nosso irmão, não é? O homem perfeito. Sim. Um, em que talvez assim, por isso antes era um pouco igual, desigual Deus com o homem, não é? E com Nosso Senhor o Deus feito homem assim está mais ao nosso par mas eu acho que é então, esse sacrifício de, de Jesus ele que é esse, esse o cordeiro que se oferece a si mesmo um, então aí ele é, ele é sacerdote e vítima ao mesmo tempo e um, eu acho que então aí também então, a nossa identidade ou a minha identidade um, como sacerdote também passa por aí não é só dizer oh, eu sou sacerdote mas quem é o sacerdote um, aquele que oferece alguma coisa que não é que não é assim mesmo então eu acho que não eu acho que se, eu, se os sacerdotes são pastor, são para ser aquelas pessoas que atuam e mais que ninguém imitam nosso Senhor Jesus que é assim é que tem que ser por isso nós esperamos muito mais de um sacerdote do que esperamos de um, um, um de um cabreiro, não é? de uma pessoa assim qualquer, tem que ser aquela pessoa que também tem aquele sentido de sacrifício. Eu acho que tem que ter. E eu acho que isso é o que faz falta muito nos dias de hoje. Quando nós vamos assim para, para certas reuniões de coisas de padres e coisas assim, como aquela que nós vamos agora, quinta-feira, não é? E que nos fala da saúde e de coisas assim. mas é a verdade, aquilo para mim é tudo coisas que entra por um ouvido e saem para o outro. Uh, porque uh, eu pessoalmente, eu pensei o que é que eu posso fazer mais, o que é que eu posso dar mais. Eu não pensei estou cansado, devia descansar. Eu não penso assim, eu acho que eu pensei tenho que trabalhar mais, não a menos. Tenho que me dar mais. Uh, quero me entregar mais e não menos uh, eu acho que uh, uh, quando se nós começamos a pensar assim como pensou o mundo eu, eu acho que está mal sabe é, em inglês a expressão é burnout não é o burnout quer dizer cansado ou toca muito não é uh, eu acho que não, eu acho que burnout é um bom sinal. Burnout é sinal de alguém que já trabalhou, sabe? É alguém que já fez já alguma coisa. É uma espécie, como por exemplo, numa cantoria, teve o, uh, o Clara disse ao, disse ao Bruno que o Bruno era um disco que já estava riscado e o Bruno disse: a sinal que já foi visto muitas vezes. E, uh, e assim devem ser, eu acho que assim devem ser as relações. Tem que trabalhar a mais, não a menos. Okay. E nós temos que se dar a mais, não a menos. E estamos aqui a entregar para entregar, para dar o sacrifício que é a nós mesmos, não é algo só alguma coisa fora de nós. Okay. Bem, eu sei que está inquieto para ir para o Evangelho, porque o tempo, tá. o tempo aperta. <laughs> ok, vamos então ao Evangelho deste quinto domingo da Quaresma. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, alguns gregos que tinham vindo a Jerusalém para adorar nos dias da festa, foram ter com Filipe de Bethsaida da Galileia e fizeram-lhe este pedido: Senhor, nós queríamos ver Jesus. Filipe foi dizê-lo a André, e então André e Filipe foram dizê-lo a Jesus. Jesus respondeu-lhes, Chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Em verdade, em verdade vos digo, se o grão de trigo lançado à terra não morrer, fica só. Mas se morrer, dará muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la. E quem despreza a sua vida neste mundo, conservá-la para a vida eterna. Se alguém me quiser servir, que me siga. E onde eu estiver, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, meu pai o honrará. Agora a minha alma está perturbada. E que hei de dizer, Pai, salva-me desta hora? Mas por causa disto é que eu cheguei a esta hora. Pai, glorifica o teu nome. Veio então do céu uma voz que dizia: Já o glorifiquei e tornarei a glorificá-lo. A multidão que estava presente e ouvira dizia ter sido um trovão. Outros afirmavam: Foi um anjo que lhe falou. Disse Jesus: Não foi por minha causa que esta voz se fez ouvir. Foi por vossa causa. Chegou a hora em que este mundo vai ser julgado. Chegou a hora em que vai ser expulso o príncipe deste mundo. E quando eu for elevado da terra, atrairei todos a mim. Falava deste modo para indicar de que morte ia morrer. Palavra da salvação. Glória é a vós, então, Padre Isaac, isto tem aqui muita coisa. Tem. Uh, eu acho que tem um pouco muito a ver com aquilo que nós já dissemos aqui antes, não né? Aquele que quer uh, uh, preservar a sua vida, perdê la lá, perder lá. Uh, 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 tal e qual como aquele grão, se não vai, vai para a terra, se não morre, não dá a vida. Que é sim, um pouco contrário a, aos nossos instintos humanos uh, e isso é o que nos separa uh, dos animais, é que nós temos a capacidade de vir contra os nossos instintos humanos, uhum. porque uh, um dos instintos humanos é, uh, é só pensar em nós. Essa é a nossa primeira tendência desde criança. Sobreviver, não é? uh, sobreviver é. pensar em mim, em mim, mim, é, é, o que é melhor para mim. Uhum. Uh, tá igual como os bebés, os bebés choram até fazerem o que querem, não é? E e, uh, e as idades dos dois três anos é com um tempo difícil porque o bebé estava habituado até agora que chorava e fazia o que queriam e agora já não querem fazer o que querem só porque choram e uh, e há certos humanos que perdem isso e que sabem compartilhar e não pensar só em si e outros que não então essa é que é o nosso instinto humano, essa é que é a nossa natureza humana e como é que nós podemos uh, superar isso e só não pensar em mim? Uh, então aí uh, nós queremos preservar a nossa vida e, e, uh, e se nós vamos para preservar a nossa vida, então aí nunca vamos subir nem pegar nenhuma cruz e muito menos nunca vamos seguir a Jesus. Só queremos querer seguir a mim. Yeah. Não. Isso é assim mas, mas eu gosto também aqui desta frase que Jesus diz mais do que uma vez: chegou a hora, uh -huh. a hora de Jesus. Quando foi, por exemplo, na, nas bodas de Caná quando Nossa Senhora lhe pediu para que ele resolvesse o problema da falta de vinho, ele disse: ainda não chegou a minha hora. E outras vezes voltou a dizer: a minha hora ainda não chegou. E agora aqui ele mudou de conversa: chegou a minha hora. A gente vê que isto está na mente dele. Isto é um momento carregado também de emoção, uh, carregado de sentido, mas também de emoção para Jesus, em que ele vê que está uma coisa por dias uh, a, sua, a sua morte na cruz, está uma coisa por poucos dias a instituição da Eucaristia, uh, toda a sua ressurreição, tudo isto que ele veio uh, cumprir. Chegou a hora. É agora. Isto também faz-me lembrar a nós. Também agora está-se chegando a hora. Já domingo que vem começa a Semana Santa. E a gente tem que compreender os mistérios que vamos celebrar. A gente tem que estar a acompanhar Jesus nesta hora. Senão ele volta a estar sozinho. Como esteve naquele tempo. Agora, o que, é que o senhor acha disto aqui... O André e o Felipe foram dizer a Jesus, queriam falar com ele, mas ele levou a conversa para o outro lado. Será que Jesus queria dizer que para falar com os estrangeiros, com os gregos, é depois da ressurreição que ainda não chegou a hora de ele levar a sua mensagem a povos de outra língua, de outro idioma, ou, ou tem alguma coisa não. a ver uma coisa com Há a coisa Uma coisa interessante é que, hum, hum, de certeza que... Que André, o irmão de Pedro, uh, talvez falava grego, uh, porque ele sempre está a introduzir yeah. pessoas a Nosso Senhor, sobretudo uh, os estrangeiros. Mas eu diria que em si talvez não, porque Jesus falou com a Samaritana, Jesus falava com outras pessoas. Uh, que não eram necessariamente gregos antes uh, judeus antes de, deste momento não é uhum. uh, mas eu acho que uh, para regressar um pouco eu sei que agora está a acabar. mas a questão da hora não é necessariamente uh, a hora que chegou aqui estamos aqui mas não essa hora é é um pouco negativo negativo para para nosso Senhor uh, porque, Tem sentido. No sentido, Porque ele diz que vai ser glorificado. Chegou a hora de ser sim, glorificado. É, mas, é, mas a glorificação dele é, é, é por meio da cruz. Yeah. Uh, não é uh, de outra maneira. Um, e, e bem, uh, o tempo está-se a acabar. Yeah. Um, o que é mais que ficou aqui atrás, mas ele diz que quando for elevado da terra está falando na sua crucifixão que atrairá todos a si e ele realmente abriu as portas ah, do céu para todos e agora as portas do céu estão abertas e, e a gente é só uma questão de entrar bem caros amigos estamos a dizer que o tempo se acabou e também se está acabando o tempo da Quaresma não é? Temos mais esta semana. A outra já não é a semana inteira da Quaresma, a Semana Santa. De maneira que é a altura da gente se preparar. Há confissões nesta altura em muitas paróquias, ou na segunda, ou na terça, ou a semana que vem. Aproveitemos para que a gente possa celebrar com grande alegria os mistérios pascais que se aproximam. e Obrigado a todos vós pela vossa atenção. Boa noite e adeus.